Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal, mais uma dica para você, você que gosta desse motor automotivo, mais uma dica para você. Pessoal, você viu aí no esse trecho aí desse vídeo, essa questão aqui, ó. a aguinha no escapamento do carro, a aguinha no escapamento, olha aqui, ó. tem uma marquinha aqui, olha aqui, que coisa. Vamos até um papo rapidão. Rapidão mesmo, ligeiro. Muita gente quando começa a ver essa água aqui no escapamento, às vezes, ó, que começa a sair, começa a correr, principalmente quando ela é em maior quantidade, o pessoal começa a entrar bem em colapso, desespero, porque já acha que tem algum problema, já acha que tem algum defeito no motor que sai a água. Agora vamos parar aqui para analisar o que que acontece, por que que essa água? Em certo ponto essa água que sai desse escapamento aqui ainda é normal, principalmente se o carro tiver frio, primeira partida do dia. Por quê? Todo o sistema do carro, ele faz a, a queima, o combustão do combustível e todos os produtos que não são pertinentes, que são excedentes, eles são eliminados pelo escapamento, no caso do gás carbônico e outros fatores. O que, que vai acontecer? O carro ele vai fazer o que? Ele vai condensar. Tudo que sobrar de vapor, de água, tudo que não der para virar gás, ele vai condensar e vai virar água. Ou seja, a água tem tendência a sair pelo escapamento. Escapamento, ele também foi feito para a saída de água, para esses casos da combustão. Então é normal o carro nas primeiras partidas ele espirrar água, ele gotejar, ele soltar até um pouco de água. É normal por causa do processo de combustão. E é o processo da queima do, de todos os excedentes, todas as substâncias da gasolina, elas vão sair para o escapamento. Quando não vai ser normal isso? Isso não vai ser normal depois que o carro atingiu a temperatura ambiente, se ele continuar é, gotejando água, saindo água, e você acelerar, ele não parar. O que que acontece? Você vai ter que acelerar e ele vai ter que imediatamente já parar essa água, porque o escapamento está quente, tudo que nossas coisas provenientes da combustão. Então é normal, caso do aquecimento, aí vai acabar evaporando. E talvez vai parar isso aqui, é para parar. Porque eu falo talvez, porque talvez aconteça ainda de ficar em principalmente carros movidos a etanol. Carro movido a etanol provavelmente ainda vai continuar porque o teor de água, os gases, a mistura é totalmente diferente. Então, toda a substância, ela gera mais líquido do que a gasolina. Agora também não pode acontecer. Eu falo que é normal ainda espirrar, mas o que não pode acontecer é aqueles jatos mesmo. Como os jatos ou depois que o carro atingiu a temperatura ambiente, começa a ficar atento que deve ter algum problema lá no motor. Pode ser junta de cabeça, acho que está descendo água e está saindo pelo escapamento. Alguma coisa está acontecendo no seu carro. Se acontecer jatos muito fortes, ou depois que o carro atingir a temperatura ambiente, ainda começar a sair aqui a água no escapamento. É normal até pelo processo de catálise, né? Que o catalisador ele faz algumas coisas, ele transforma em água, ele condensa. Então, seria até um certo ponto normal sair água, deixa eu sair do sol aqui, sair água no escapamento. Então, se você tá com o seu carro saindo água no escapamento, não entre em desespero, não entra em colapso, porque até um certo ponto é normal. O que não pode acontecer é depois que o carro esquenta. Você acelerar a água não cessar. A hora que você acelerou a água, tem que cessar imediatamente, porque tá quente o escapamento e o carro está funcionando corretamente. Entende-se, né? O carro está funcionando corretamente e é um processo normal da queima dos gases. Alguns gases viram gases, né? <laughs> Realmente, alguns produtos viram gases e outros produtos viram água condensada. Então, até o certo ponto, é normal, até porque vai etanol e gera água. Então, pessoal, essa aqui foi a dica para você que talvez aí está com escapamento, aí está pingando água, está saindo água, você está com medo, já entrou em pânico, entrou em desespero, não se desespere. Se está nessa condição que eu falei para você, ainda está normal. Se o carro atingiu a temperatura e continuou, ou jatos é muito fortes, aí eu recomendo você... Até levando no mecânico de confiança para estar tá verificando se tem algum problema no sistema do seu carro, talvez um sistema de arrefecimento ou outra coisa ali, talvez no um motor que está dando passagem. Então, pessoal, essa dica hoje foi rápida só para você se ligar e saber que até um certo ponto é normal, sim. Então, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou desse conteúdo, não esquece de se inscrever no canal porque aqui tem muito conteúdo automotivo para você, pode ter certeza. Então, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Eu te encontro lá falou e fui.